vacina e agora a gente não consegue. Cachorra! Safada! Eu briguei! Tava fora de mim! Como expulsei você? Como vou deixar você? Se eu te amo! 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 Por onde você ia andar nessa hora? Eu juro que pago pra saber! Meu Deus, eu mandei meu amor embora! Ah! Amor! Meu amor! Eu amo você!